Não me viu, ele sabe que eu tô aqui. Tá, não tem, tem dois lá em cima, dois. Tô jogando corto, mano. Desceu um PG, desceu um pro outro PG. PG, mesmo PG. Pra cá ficar aqui no ponto cego aqui. Caralho! Vocês vão morrer! Ô, tá aí, em cima.